bordo de um Jeep Wrangler, duas influenciadoras digitais desbravaram as maravilhas da Chapada Diamantina. Confira. Que a nossa Chapada Diamantina é linda e rica em belezas naturais e muitas histórias, todo mundo já sabe. E para confirmar tudo isso, duas influenciadoras digitais resolveram desbravar a região a bordo de um Jeep Wrangler. As duas fizeram essa aventura explorando a Chapada Diamantina durante 10 dias, percorrendo um total de 2.200 quilômetros. Gaia Vani e Luísa Galiza registraram todos os momentos da viagem, incluindo a Cachoeira do Mosquito, uma das mais conhecidas na região de Lençóis, e a Cachoeira do Roncador, em Andaraí, considerado o ponto alto da experiência 4x4. Para chegar a essa última queda d'água, as influenciadoras passaram por areais, atoleiros e fizeram travessia de rios. Durante a viagem, elas desbravaram todo o roteiro, realizando diversas atividades, como trilhas, trekking, mergulho em cachoeiras e descida de 10 km do rio Paraguaçu em stand-up paddle até chegar na Pedra da Arara. Elas ainda conheceram a Cachoeira do Buracão em Bicoara e subiram o Pico do Itobira com 1.987 metros de altura em Rio de Contas em uma caminhada de aproximadamente 3 horas na região em que estão localizados os três picos mais altos do Nordeste. A viagem das influenciadoras faz parte do projeto Aventura Sem Filtro, uma iniciativa da área de conteúdo da Jeep. Segundo a Jeep, a ideia é que essa seja uma forma de incentivar mais pessoas a viverem novas aventuras e registrarem esses momentos com os carros da marca. Para facilitar a viagem, as influenciadoras utilizaram o aplicativo Jeep Trilhas, que foi lançado em outubro do ano passado, com roteiros por todo o Brasil, com trilhas para veículos 4x4 e 4x2. Ele é integrado com aplicativos de mapas, auxiliando os aventureiros em suas viagens. O recurso mostra pelo percurso imagens da região, bem como duração, distância, complexidade, pitstops, avaliação de outros usuários, entre outros itens. O aplicativo ainda oferece descontos de até 20% em estabelecimentos parceiros, como restaurantes e hotéis, já que ele é incorporado ao ecossistema Jeep Nation, grupo de relacionamentos e benefícios da marca.